Grande parte dos anfitriões torce pelo país que foi o principal colonizador da África do Sul. Isso ficou bem caracterizado no jogo da Holanda contra o Brasil, onde milhares de africanos apoiaram a laranja de Robben, Schneider e companhia. Se dentro de campo a seleção holandesa tem dado conta do recado, fora dele, a torcida também não tem feito feio. Com torcedoras entre as mais bonitas do Mundial, o público nos jogos da Holanda também tem se notabilizado pela animação e enfeites. Não importa como os times jogarão, o espetáculo no estádio Greenpoint já está garantido pela torcida holandesa. TV Cidade Verde, a boa imagem do Piauí na Copa.